A Livraria Lelo, conhecida como a livraria mais bonita do mundo, situa-se no número 144 da Rua das Carmelitas, no centro histórico da cidade do Porto, em Portugal. Está classificada como monumento de interesse público. Preserva a beleza original do seu edifício há mais de 100 anos. É uma livraria de extraordinário valor histórico e arquitetônico. A sua fachada neogótica, a icônica escadaria vermelha, o emblemático vitral e as estantes e mesas repletas de livros das mais diversas épocas e em diferentes idiomas atraem milhares de visitantes e consumidores, diariamente. Sendo uma das mais antigas livrarias portuguesas, e em virtude do seu valor histórico e artístico, a Livraria Lelo tem sido reconhecida não só como uma das mais bonitas livrarias do mundo, mas também como um dos espaços culturais mais importantes da Europa. Sua singularidade, por ter uma beleza única, atrai turistas de todo o planeta. Foi fundada pelos irmãos Maximiliano e Manuel de Lemos. Com projeto do engenheiro Francisco Xavier Esteves, abriu as portas no dia 13 de janeiro de 1906, causando grande impacto no meio cultural da época. Sua história vem de 30 de junho de 1894, quando Mathieu Lugan vendeu a antiga livraria Chardron a José Pinto de Souza Lelo que, associado ao seu irmão Antônio Lelo, manteve a Chardron com a razão social de sociedade José Pinto Souza Lelo e irmão. Em 1898, entrou para a nova sociedade o Fundo Bibliográfico da Livraria Lemos e Companhia, fundada pelos irmãos Maximiliano e Manuel de Lemos. Desde sua criação, a livraria passou por várias mudanças na sociedade e adaptações em seu nome até chegar aos dias de hoje, onde a partir de 1995, o estabelecimento voltou a designar-se simplesmente Livraria Lelo. A livraria também ganhou fama mundial por causa de sua escadaria ter sido suposta inspiração da escadaria semelhante que tinha destaque no filme Harry Potter, já que J.K. Rowling chegou a morar na cidade do Porto. Com um atendimento cordial, característico de Portugal, transforma qualquer visita em uma experiência única, contribuindo para o crescimento do turismo cultural na cidade. É cobrado ingresso para visitar suas dependências, num valor que gira em torno de 5 euros.